Você já ouviu falar do som que vem da floresta de madrugada? Não é o vento, nem o canto de um animal. É algo que ninguém sabe de onde vem. Em 2018, moradores de uma cidade no interior do Paraná começaram a ouvir um ruído grave, como se algo enorme respirasse dentro das árvores. Sempre por volta das 3 da manhã. Sempre no mesmo ponto. Alguns diziam que era o som da terra se mexendo, outros juravam ouvir uma voz entre o barulho. Sai daqui! Um grupo de jovens resolveu ir até lá com lanternas e celulares para gravar. O vídeo mostra risadas, passos e o som cada vez mais alto, até que tudo fica em silêncio. Depois disso, só se ouve o celular caindo no chão e uma respiração muito próxima do microfone. A polícia encontrou os carros parados na estrada, portas abertas, luzes acesas, mas nenhum deles. Desde então, quem passa por aquela floresta diz que o som voltou, mas agora, em vez de vir das árvores, parece vir de dentro do carro. Se algum dia você ouvir um ruído estranho no meio da noite, não tente descobrir o que é, porque às vezes, o que chama sua atenção já está te ouvindo também.